presenciar a emoção do cliente quando entra na festa, quando chega no evento, é maravilhoso, é uma emoção realmente transborda, é inesquecível. Isso fica na minha memória, no meu coração, para a vida, né? Então, isso não tem preço, é maravilhoso. A gente sem parceiros, a gente não faz nada, né? Então você pode ter uma ideia maravilhosa, mas se você não tiver bons profissionais que te auxiliam, que estão aptos, qualificados para entrar nesse sonho, não acontece nada. Então parceiros é fundamental, ter bons profissionais é fundamental para o seu sucesso. Isso é imprescindível. Fiquei apaixonada por ela já pelo telefone. A gente entrou nessa jornada, nesse evento, como produtoras, mãe e filha. A gente acabou saindo como amigas, porque é incrível. Eu amei as duas e eu... A relação de amizade mesmo. Eu acredito que a dica para um evento perfeito é você ter profissionais certos, no lugar certo, com espírito de equipe e um super alto astral. É um privilégio fazer parte de uma equipe assim, fazer parte de uma empresa que atua no mercado, fazendo sonhos, inovando e fazendo as coisas acontecerem
criando todo um projeto para as empresas e a gente acaba fazendo o cliente um amigo, porque são tantos dias de convivência, meses e até anos, e a gente realmente conquista não só cliente, mas amigos. Isso é o melhor do nosso trabalho.